Aí, gente, lenda aqui do Instagram, do YouTube, não sei se é um vídeo, na verdade, de teste. Né? Porque acabei de baixar aqui um... Meu nome, gente. Me ajuda, Deus. É o nome... Depois eu falo pra vocês aqui, eu deixo mencionado, faço alguma coisa. Um editor de vídeo super legal, que eu vou ver se vai ficar legal, né? Porque daí a gente põe aqui um conteúdo bacana lá, né? Então, acho que a primeira coisa, antes de comprar qualquer outro equipamento para eu conseguir gravar, é melhor eu estar fazendo isso, na verdade. É melhor eu estar aprendendo coisas novas. Aliás, eu sempre gostei de aprender coisas novas. Eu amo estudar. Amo! Tá? Então, assim, tô colocando aqui pra vocês pra ver se vai ficar bom, né, gente? Não sei se for só festa da internet, que seria uma vergonha alheia, porém, é vergonha alheia é sobrenome, né? Então, eu não ia ligar, não. A gente fica com Deus aí. Beijo, tchau.